Simpson Gamer. Simpson Gamer com vocês mais uma vez. E olha só, pessoal, tô muito feliz. Conseguimos completar os 50k de inscrito. 1 milhão de visualizações, galera. Quase 500 vídeos em pouco mais de um ano, cara. Um ano e um mês, mais ou menos, né? Então, galera, tá aqui eu e o Pirralho pra comemorar com vocês esses 50k de inscrito. Beleza, Pirralho? Beleza, Ti. Ô, tia, hoje que o senhor vai mostrar aquelas fotos que o senhor falou que tinha cabelo? Cabelo grande? No final eu mostro a foto, galera. Eu prometi, no final eu vou mostrar a foto do tio Simpson quando tinha cabelo. Eu prometi que quando eu tivesse 50k eu iria mostrar. Beleza? Então vamos lá, tio. Pra primeira pergunta, o Lucas Santos, tio, ele pergunta o que é que te inspirou a criar o canal. Então, galera, o canal começou da seguinte forma. Um amigo nosso montou um canal e jogava sempre com a gente, desde o Xbox 360, que é o Negão. Mandar um abração pra ele, um abraço, Negão, meu brother. E daí o meu irmão Calado montou também, por causa dele. E o Calado incentivou, ele falou: pô, monta aí um canal pra você também, você já mexe com áudio, você já trabalha com estúdio, vai ficar muito fácil, você vai ter que comprar poucas coisas, que é placa de vídeo, placa de captura, microfone você já tem, os computadores você tem, videogame já tem. Então assim, e pelo conhecimento que eu já tinha com áudio, eu já brincava com vídeo, eu sempre tive vontade de gravar vídeos, eu sempre tive vontade mesmo, assim, de zoeira mesmo, brincar e... Como eu sempre falo isso, começou de brincadeira e tá crescendo. Foi assim que começou o canal. Ô tio, o Greidson Rodrigues, ele pergunta: tio Simpson, o que te faz mais feliz hoje? E pediu um salve também, precisa mandar um salve pra ele. Um salve lá pro Greidson Rodrigues? Então, Greidson, o que me faz feliz hoje, né? É Greidson. No YouTube, né? No meio que eu tô mexendo, o que me faz feliz, cara, é ver o pessoal comentando, reconhecendo o meu trabalho. Igual tem vários YouTubers aí que são grandes, comentam nos meus vídeos. E isso é uma felicidade tremenda, cara. Vocês estão sempre participando da live, sempre com o maior carinho comigo. Isso é o que tá me fazendo mover a fazer os vídeos. Porque eu não vou mentir pra vocês não, cara. Tem dia que... Se alguém falar que todo dia tá animado a fazer vídeo, tá falando mentira, cara. Tem dia que a gente não tá muito animado. Às vezes tem dia que eu faço uma live que não... na minha opinião, não fica tão boa, porque eu não tava tão inspirado. Então, isso acontece, cara. A live ao vivo acontece. E essas coisas. E o vídeo também é a mesma coisa, é como se você fosse um palhaço, entendeu? Um palhaço de circo. Já se imaginou um palhaço doente fazendo palhaçada? Um palhaço, estressado fazendo palhaçada, que não tá no seu dia bom? Então, eu me vejo assim, cara. O meu dia a dia eu já sou meio palhação mesmo, eu brinco muito com meu menino, eu zoo muito a galera. Então, eu já sou assim, então pra mim não tenho muita dificuldade, não. Mas, o que me faz feliz é isso. Ver o pessoal reconhecendo o meu trabalho. Beleza? Tio, a Mariane pergunta o que é que o senhor pretende trazer em breve pro canal? Se pretende fazer vlogs e desafios? O que é que você pretende? A Mariane, valeu, Mariane. Mariane, eu pretendo trazer muitas coisas, vlogs. Eu tenho muitas ideias, sabe? O que me falta é tempo. Porque eu trabalho, eu tenho meu trabalho. E o tempo me falta muito, não tenho muito tempo. Então, às vezes, eu tô com a ideia legal de fazer alguma coisa, mas eu vou direto naquilo que é mais fácil pra mim, que já tá na minha cabeça, que é gravar um gameplay ali, uma gameplay e colocar no ar.
editar e colocar no ar, porque eu já sei o que, eu vou fazer. É igual esse especial aqui, eu não sabia o que ia fazer. Então, assim, dá mais trabalho, parece que é mais fácil, mas não é. Quando você faz uma coisa que você já está acostumado, é muito mais fácil, entendeu? Então, eu tenho muitas ideias, eu pretendo sim. E vou trazer coisas novas sim. As ideias vão surgindo, eu vou tentar fazer. E vamos ver, se a galera gostar, a gente continua. Como é o caso do jornal, né? O jornal SG, que é uma zoeira que a gente fez de brincadeira. A galera gostou e eu pretendo continuar. Provavelmente na quinta-feira eu solto um outro lá, beleza? Tio, o Guilherme Alexandre pergunta, Simpson, por que esse nome? Diga essa história. Por favor, leia e mande um abraço. Um abraço para São Paulo. Abraço. Ô, Guilherme Alexandre, um abração, cara. Valeu. Tio tá emocionado. O nome Simpson Gamer, cara. O nome Simpson Gamer eu já falei várias vezes. Eu quando era mais novo, não, né? Assim, quando eu trabalhava na empresa, hoje eu trabalho por conta própria, eu sou músico, a galera já sabe. Quando eu trabalhava na empresa, o pessoal falava que eu parecia com o Homer Simpson, né? Aí, o que acontece? Me chamava só de Homer, de Simpson. Só me chamava de Simpson, Homer. Aí, o que acontece? Eu no Xbox 360... Quando eu fui criar uma gamer tag, cara, tudo que eu tentava não dava certo. Tentava meu nome, não dava. Tentava um outro nome, não dava. Nada dava certo. Falei, pô, vou tentar escrever Homer Simpson. Aí escrevi Homer Simpson, deu certo. Aí ficou Homer Simpson na gamer tag. Mas aí eu fui criar o canal. Criei o canal Simpson Gamer. Eu não queria a referência do Homer. Se é que você me entende, eu não queria a referência do desenho. Então eu tirei o Homer e ficou só Simpson Gamer. Mas é porque o pessoal falava que eu parecia com o Simpson. É por isso, beleza? Ô tio, o Felipe Jerônimo pergunta por que você não chama outro YouTube pra gravar com o senhor, participar de outro vídeo. Ô Felipe Jerônimo, salve pra você, amigão. Ele perguntou por que eu não chamo outro YouTube pra participar do vídeo. Dos vídeos. Na verdade, cara, eu tô esperando convites, né? O Coelho gravou comigo, deu maior força aí. Agradeço. De coração, sempre. Nunca vou esquecer disso, entendeu? Nunca vou esquecer. E tô esperando os outros me convidarem, os outros YouTube que quiser dar uma força, o pessoal que me segue aí. Tem muita gente forte que me segue. Quiser dar uma força pro tio Simpson aí, entendeu? O tio Simpson tá precisando, cara, do empurrão. Alguém para ajudar, porque é claro que a gente consegue inscrito assim, só eu gravando, mas é muito mais difícil. Eu tô esperando, se alguém quiser me convidar para gravar aí, eu vou ficar muito feliz, beleza? Luiz Oliveira, eu só vou aparecer com 100k, Luiz Oliveira, só 100k. Ou nunca, né? Então, Luiz Oliveira, o pirralho, como ele mesmo disse... o pirralho, eu prometi que ia mostrar, ia revelar ele, ia mostrar ele com 100k. A hora que chegar o 100k, a gente mostra o pirralho, beleza? Tio, mas eu tô pensando num cachê aqui, porque eu sou muito bonito, né, tio Simpson? Só podia me pagar um dinheirinho aí, né? O senhor sabe que essa beleza que eu tenho aqui, né, tio Simpson, não é uma beleza qualquer e merece um cachê, um dinheiro. O Eduardo Souza tá perguntando quantos anos eu tenho. Um salve pra ele aí, pro Eduardo Souza. Eu tenho 45 anos. Anos de idade, hein? Não vai confundir as coisas. Anos de idade, anos de vida. Eu tenho 45. Beleza? Eu só tenho um. Um abração pra você. Tio Simpson, o Matheus Souza pergunta qual que é o seu maior sonho. Maior sonho do senhor. Matheus Souza, um salve pra você, amigão. O meu maior sonho, cara, no YouTube hoje, né? Pode dizer, eu tenho vários sonhos, a gente nunca pode deixar de sonhar. Mas um dos maiores sonhos meu hoje é no YouTube. Já está sendo realizado, que eu estou sendo reconhecido pelo meu trabalho. Eu nem sabia. Eu nem sabia que eu sabia fazer isso, zoar com a galera e brincar e o pessoal gostar. Mas... isso é legal, tio, sabe? O meu maior sonho de verdade, cara, é se tornar um YouTube bem grande mesmo, assim. Crescer bastante.
para me poder retornar as pessoas que me ajudaram. E de alguma forma o meu maior sonho é poder retribuir. Foi o caso do Coelho, o Patife, a galera que tá divulgando, tá me ajudando. Meu sonho é crescer bastante ao ponto de poder ajudar eles também, né? Não sei se isso é possível, mas é um sonho, né? Eu tô torcendo, tio. Beleza? Isso aqui eu quero ver, hein? O Ricardo VG tá perguntando se eu só pegaria o Coelho. Ai, ai. Ô, Ricardo VG. Ó, o Coelho eu já tô pegando faz tempo, cara. O Coelho já é meu já, cara. Ó. Tempão que eu tô pegando. Brincadeira, galera. Vocês sabem que é brincadeira à parte. O Coelho, aquela zoeira toda, aquela armação que ele fez, foi pra me ajudar, pra divulgar meu canal. E deu certo, vocês viram, né? Muita gente veio pra conhecer o tio Simpson. Veio e ficaram. Muita gente veio e gostou. E ficou. E como ficaram? Tá me dando a maior força essa galera. Vocês são demais. Um abração pro Coelho. Tá aqui no meu coração. É nóis. Você é demais, cara. Sempre vou falar, nunca vou esquecer. Ele nunca perdeu, nunca vai perder por ter me ajudado também, ou qualquer pessoa que ele venha ajudar, porque eu nunca vou esquecer, cara. Eu posso estar com 5 milhões de inscritos, não sei se isso vai acontecer um dia, mas se eu chegar, eu nunca vou esquecer, eu sempre vou falar dele. Beleza? Um abração, tá aqui. Não é só ele não, bastante gente que tá me ajudando aí, não vou esquecer, cara. Beleza? Beleza, Ricardo? Respondido? Puxa saco. Então tá, galera. É isso aí. Fico muito feliz. Ô, tio, cadê as fotos da Taturana? Tá bom, vamos mostrar as fotos. Mostra a foto aí. Aí a foto do tio Simpo cabeludo, ó. Primeira foto. Vai, tio. É, achou que o tio Simpo nunca teve cabelo, né? Olha aí. Muito estranho, tio. Muito estranho. O tio Simpo era galã, rapaz. Olha essa outra foto. Olha aí. Olha aí, pirralho. Vixe, Maria! Ai, ai, ai. Tá parecendo a Rá. Bota só mais um, hein? Mostra mais não. Olha, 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 olha. Ah, bicho, essa aí não era nem pra mostrar. Tá bem sexy aí nessa foto. E, ó, tio Simples era galã, hein, rapaz? Olha só. Era galão, galão. O Simples aí tava novo, né? Que tinha o quê? Uns 16 anos? 17? Sei lá. Não lembro, cara. Faz tanto tempo que eu nem lembro. Muito tempo, muito tempo. E é isso aí, galera. Um abraço a todos. Tio Simpson tá feliz. Continue aí curtindo os vídeos, divulgando o canal. Valeu! Um abração. E você que tá chegando, tá entendendo nada, veja os vídeos anteriores, que tá bem divertido, né? Se inscreva no canal, participe de nossas lives aos finais de semana. É um vídeo novo todos os dias, às 18 horas. E valeu, galera. Um abraço. Valeu, pirralho. Parabéns, tio Simpson. Obrigado, pirralho. Valeu, galera. Fui. Beijo. Tchau. Valeu, galera.